Salve, salve, galera. Hoje nós estamos aqui com o comandante Antônio Carlos, da empresa... Nascido e criado aqui no vilarejo Comuxatiba. Era Comuxatiba, hoje é Comuru, entendeu? Hoje é Comuru. Comuxatiba. Comuxa, maré baixa. Como tá? Tiba. Batia na chaleza. E nós estamos indo... aqui no vilarejo. Fala um pouquinho aí do passeio, Antônio. Nós estamos indo agora, viu, as baleias jubarte. Eu faço o passeio na época do verão para Curumbau. E agora, mês de junho para cá, é a observação de baleia. Bem, e já tenho 18, 19 anos que eu faço a observação. Agora, eu gosto muito de observar a baleia, porque eu gosto, entendeu? Eu tenho aquela... paixão. Aquela paixão. Eu tenho pena quando morre, quando o filhote morre, entendeu? E assim por diante. Não é tanto pelo dinheiro, não, sabe? Exato. Eu queria todo dia ter assim, 8 pessoas, eu saía, tempo bom. Uhum. Porque tem época que também fica ruim, entendeu? Sim. Mas já passa 19 anos já. Beleza. E elas vêm sempre, todo ano, nessa época do ano, elas estão aqui. Hein? Todo ano. Mas agora vamos pegar o barquinho ali para poder ir até o barco maior. E vamos aí alto mar para tentar ver as baleias. Vou deixar o telefone aí do comandante Antônio Carlos, da empresa Libra. Se vocês quiserem entrar em contato, entre em contato com eles. O melhor comandante aqui da região de Comuruxatiba. Nascido e criado aqui, é isso aí. Saindo aqui de Comuruxatiba, fazer um passeio de barco aqui com o comandante Antônio Carlos. E a história do Pedro Alves Cabral foi a descoberta do Brasil pelo Monte Pascoal. Então a primeira praia que ele chegou, desde a minha professora, que era da terra, ela contava que a primeira praia foi a Barra de Itaí. O Pedro do Sul, os barcos de vela, teve bonzinho na praia, tudo bem. E aí saíram, porque o tempo não dava, a parte de vela, não podia descobrir o Brasil como Chatiba, não podia vir para cá. Foram para lá. E aí achou um porto seguro. E você pense bem, se Cabral estava em alto mar, em direção de Porto Seguro, o Monte Pascoal está muito no sul, ele não ia para Porto Seguro, porque ele descobriu o Brasil observando que era um objeto. Thank you.
uma experiência fantástica aqui com o pessoal da Barco Libra, estamos em alto mar. Oceano Atlântico. Foi antes da pandemia, no ano anterior. Um casal de baleia jubarte com um filhote. Estamos acompanhando eles aqui, já tem uns 30 minutos. E é uma experiência que vale muito a pena conferir. Então é isso, pessoal, nós estamos chegando ao fim desse vídeo. Queria agradecer muito a embarcação Libra, que nos proporcionou aí esse passeio. É, sem dúvidas foi uma experiência indescritível. Eu nunca tinha
vivenciado um momento desse. Valeu demais por acompanhar o vídeo aí até o final. Se vocês gostaram, deixa o like aí, o comentário. E se inscreva aí no canal. E até o próximo vídeo. Valeu!